Boa tarde, senhores. Boa tarde, senhor. Ô, recruta, por que só o senhor tá certo e todo mundo tá errado? Por que, sargento? Cadê sua cobertura? Ixi, perdi, ó, sargento. E agora? Pode deixar que a gente vai providenciar uma pro senhor. Tá ouvindo? Pega uma cobertura lá pro guerreiro. Nós somos a pátria, quando vier sua...